cueca, Ju. Vai rolar um baile aqui sexta no Careca aí. Boladão, várias tchutchuca. Claro, pessoal, né? Aí, Acerola, vai curtir um baile, não? Hein, vamos. Ah, até mal vacilar, Acerola. Curtir um baile funk. Vá. Ué, mano, mostra pra ele como é. Mostra pra Acerola como é que já fala. Mostra aí. Vai, pá. Ué, Acerola. Curtir um baile funk. Acabei dançar. Como é que é o bagulho? Tá, valeu, tá bom. Cueca, Ju, cueca, tá maluco? Cueca, Acerola, vai curtir um baile, cumpai. Tu com essa cara bonita? Tu com cara bonita? Nem vou, mano. Nem vou dançar, mano. Não, nem vou. Fé em Deus aí, rapaziada. A vida é louca mesmo, bandido.